Disfarce Perigoso. Versão brasileira, esta. Droga! Filho da mãe! Quase me matou de susto. Você tá ficando velho, Del. É. Antigamente eu não conseguia fazer isso com você. É. Você adora bancar um engraçadinho. Nossa. Estamos parecendo até dois adolescentes imbecis. Ah, você não tem senso de humor, Del? E você tem senso de humor demais. É. Parece que sim. Molhou as calças. Ah, tá. Chega de bancar o Bob Hope. Vamos dar o fora, não tá rolando nada. Viu alguma coisa do outro lado? Só escuridão e frio. É. Já chega. Eu tô cansado e com frio. Tá tão frio que até a minha bunda tá gelada. É, não sei o que é, mas aqui tem coisa. Mas é besteira. Você nem imagina o que me espera. Eu posso imaginar. Eu vi suas namoradas. Ah, que beleza. Que belo par de pernas. Ah, Del, você é um tarado. É, pode botar tarado nisso. Nada. Ai, vamos nessa, garotão. É. Talvez tenha razão. Que negócio é aquele? O quê? Vi alguma coisa lá? Olha só. Peça reforço, Del. Droga. Ah!
Mandem logo! Vamos lá, rápido com isso. Vamos pegando isso aí. Vamos logo, não temos a noite toda. Tudo bem, cara. Vamos lá, vamos lá. Tira essa coisa daqui, vai. Cuidado aí, Jay. Cuidado. É a última parada. Cuidado! Vamos logo. Manda ver. Onde será que ele está? Ei, ei! Tem alguma coisa estranha. Vão verificar agora. Frank, vai pelos fundos. Andem! Tudo bem, tudo bem. Bem-vindo ao inferno. E agora, quem é o cretino miserável? Fala! Você está bem? Estou. Toma, isso aqui é seu. Então, valeu ou não valeu a pena? É, até que o seu plano acabou dando certo. Deu tudo certo. Tão bom que não sacou que eu me corrompi. Ai, Delane, é que eu pensei que fosse uma batida. Era o meu carregamento, idiota. Devia ser embarcado amanhã à noite. Com certeza. Alguém deu com a língua nos dentes. Escuta, eu só obedeço ordens. Eu acho que você é um porre.
O que é isso, Devane? Não faz isso, não! Não faz isso, não! Não faz isso, não! Vamos conversar! Peraí, cara! Otário. Parece que tem fragmentos de fratura. Vamos precisar de raio-x. Anda, anda! Temos que providenciar uma transfusão de sangue depressa. Tá, tá. Nós temos que controlar a hemorragia. Precisamos da transfusão. Vamos lá! Eu preciso de passores de plasma aqui. Ande com isso! Anda! 75 miligramas de cocaína intravenosa. As pupilas estão dilatadas. Abra o caminho, droga! Vamos lá! Vamos! Vamos! Serviços médicos de emergência. Temos que manter a pressão sob controle. O que está registrando? Não está nada bem, nada bem. A pressão está caindo! A pressão está caindo! Oh, droga! Perdemos ele! Afaste-se! Afaste-se! Fibrilação! Vamos tentar de novo. Vamos tentar. Intravenosa, veia principal. Afaste-se! Bom, esse tipo de coisa é até comum, mas eu sempre fico espantado. O seu policial, Garrett, ele é um lutador por ter sobrevivido ao trauma de um ferimento desses. Eu sei. Nós acabamos de removê-lo da UTI. Ele não está em condições de falar. Ele não fala muito mesmo. Verdade? Bom, você pode achá-lo um pouco diferente. Ele estava próximo da morte. Ele estava clinicamente morto. Tivemos sorte em trazê-lo de volta. Está enganado, doutor. Eu é que tive sorte. E, para todos os efeitos, o policial Garrett morreu. Seattle, Washington. 3 anos depois. Sejam bem-vindos, senhores. Esta operação depende de precisão e também vai ser educativa, porque eu quero ensinar aqueles imbecis franceses que custa caro mudar para um bairro onde não se come moluscos ou qualquer tipo de porcaria. Eles vão movimentar de 15 a 20 milhões. E esse é o dinheiro que Lacombe roubou de nós, de mim. Eu não quero que aqueles safados voltem a Vancouver vivos! Nenhum! Assim vocês vão providenciar para que todos recebam o que merecem, porque esse é o preço que eles vão pagar por invadirem o meu território. Agora, alguém tem que comandar o show. E quero que entendam que a autoridade dele vale tanto quanto a minha, na minha ausência. Por isso eu preciso de alguém muito experiente. Um homem que não vacile e faça o que tiver que ser feito. E esse homem é Grogan. O quê? Minha nossa. Que história é essa? Saul, sabia que ia se chatear. Mas tenta entender, Saul. Eu tinha que tomar uma decisão e tomei. Será recompensado. Recompensado? Eu serei recompensado de que maneira? Eu vou ganhar um carro novo. Vou ganhar uma semana em Las Vegas com prostitutas. Se é o que você quer. Que se dane! Isso é uma grande sujeira, Marco. Eu te dei 7 anos. Você disse que a lealdade tinha que ser recíproca. 7 anos e agora você me trai? Isso é uma sujeira! Nino está comigo há 22 anos e o Estância há 17. Eu não estou nem aí para esses dois palermas. Calma. Eu te dei lucros. Muita grana. Dei um duro danado. Eu mereço esse trabalho.
Pensei que ia haver uma coisa muito melhor do que essa porcaria aí. Ei, ei, dane-se! Dane-se! Ela está no comando agora? Ela pode ser sua consultora, mas não pode cantar de galo. E quanto a você, Grogan, você pode enganar o Marco, mas não a mim. Eu vou ficar de olho em você agora e quando se estrepar, eu vou estar lá. Droga, Marco, como pôde preferir esse patife a mim? Minha nossa. Olha só que estrago. Deus do céu, Grogan, esta é a minha casa, é onde eu moro. Não pode entrar aqui e sujar os móveis. Precisava disso? Não, não precisava. Sal era um cretino. Poxa, faz isso friamente. Não pensa duas vezes. Você manda bala e depois fica numa boa, não é? Que tal, hã? Alguém quer chamar a polícia? Deus, parece que ninguém quer chamar a polícia. Tem razão, Grogan. Saul era mesmo um cretino. Vamos lá. Temos muito o que fazer. Mas que idiota. Devia ter ficado com as prostitutas. Grogan. Do meu jeito. Você manda, Marco. Isso mesmo. Eu mando. Ele é mesmo o homem certo? Não é? É. O que faremos se eles mudarem o percurso? O que faremos se eles se atrasarem? Você bebe café demais. É, me deixa calmo. Estou vendo. Mande o escolar e voltar para o lugar dele. E diga a Stanzi para não se precipitar, sim? Tá bom, Dani. Volta já para lá. O que é com você? E fique lá. Tony, vai para o outro lado da rua. Anda! Stanzi, não se precipite, hein? Tá bom. Vai, vai pra lá, vai, vai, vai. Tony! Anda, anda, anda! Nossa! Sabe, Danny, que... Que bom que Marco escolheu você. Sabe, Stance e eu, nós crescemos com ele no Brooklyn. Nós éramos durões. Mas ele sempre foi legal. Quando o velho dele mudou para o Oeste, ele também teve que ir, mas... Assim que ele arranjou tudo, ele... trouxe o meu irmão e a mim para cá.
Sentiu a nossa falta. Marco, ele resolve as coisas, vai à luta, vai atrás. E nós somos devagar. Por isso, nós dois achamos que ele fez bem em escolher você. Você é bom. Está à altura. Que bom que foi você. Obrigado. Fiquem todos alertas. Lá vem eles. Agora. Abram o porta-malas e saiam do carro. Todo mundo sai do carro, anda! Vamos! Beleza, bom trabalho. Stanza, termina o serviço e tire todo mundo daí. Tá legal, Danny. Nada pessoal, senhores. Bom voyage. Tá legal, vamos dar fora. Não! Pode levar a grana, cara! Vamos, Nino. Nós temos que ir. Eu não posso deixar ele na rua. Mas não tem outro jeito. Stanley. Oh.
Esse infeliz é um deles! Para com isso! Para-me! Vai pro inferno! Leve ele daqui! Tire ele daqui! Eu vou levar ele pro inferno! Vamos! Senhor Groga? Que houve, garoto? O que faz aqui? A mãe está no trabalho e eu perdi minha chave. Ah. Pode dormir aí, não. Vem. Vem, levanta. Isso. Vem. Durma bem, garoto. Você vai engolir tanto essa porcaria que vai acabar gostando. Vai, vai, abre, abre bem, abre bem. Você vai engolir tudo. Eu vou fazer com que você engula tudinho e ninguém, só eu vou saber que você engoliu carne de porco. Vai, anda, anda. Abre bem, abre logo a boca. Não é esse? Isso mesmo, isso mesmo. Espere só. Você vai comer tanta carne de porco que não vai sobrar mais dente para mastigar. Vai, anda! Anda, só mais um pouquinho. Coma mais um pouco. Anda, anda, coma! Eu soube que ninguém sabe preparar bem esse prato na sua terra. Hã? É? Não é engraçado? Pois é, eu inventei isso, seu miserável. Você não acha isso engraçado, hein? Você não acha? Marco? Danny, é você? Eu acho que não é ninguém. Anda, mais um pouco. Termine a sua refeição agora. Coma tudo!
você, Grogan? Grogan? Senhor Grogan, lembra de mim? Eu sou a mãe do Tim. Ah, sim, senhora Murphy. Desculpe, eu estava deitado. Eu vi o seu bilhete. Espero que isso não tenha sido incômodo. Não, de maneira alguma. Entre. Obrigada. Oi, mãe. Tim, é melhor se arrumar para a escola. Hoje é sábado, mãe. Eu vou ter que voltar logo para o trabalho e vai ter que ficar em casa. Não tenho tempo para fazer outra chave. Ah, tudo bem. Eu tenho livros e fitas. Cara, mas que aviões maneiros! Entende de aviões? Não, não entendo. Ah, eu vi os Anjos Azuis uma vez. Ah, viu? Eles pilotam esse avião agora. Versão F-18. Eu terminei este aqui. Posso? Claro. Gosta de montar modelos? Nunca montei. Eu estou a fim de montar um Águia F-14. Que tal me dar uma mãozinha? Fala sério? Aliás, fique com a minha chave para quando precisar entrar aqui. Bom, caso a senhora Murphy concorde, né? Posso, mãe? Ah, tudo bem. Beleza. Mas você precisa ir para casa tomar um banho e trocar de roupa. Valeu, senhor Grogan. Beleza. Qual? É um bom garoto. Obrigada. Bem, eu vou preparar o café do Tim e tentar dormir um pouco. Quantos empregos tem? 3, mas um é meio expediente. Foi bem difícil mudar para esse bairro. Obrigada novamente, Sr. Grogan. Disponha. Me chame de Dan, tá? Tá. Sou Kate. Ele chegou, Sr. Grogan. Não, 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 não. Sei que não gosta, mas espere no carro. O que houve? Pneu furado ou o quê? Trânsito. Me dê um taco de golfe. Alguma informação? Só isso aqui. E o que é isso? Um medalhão islâmico. Como? Ele é árabe? Ele não disse. Ah, não disse. Esse taco está perfeito. Onde estão? No matadouro. Bem apropriado. Nino! Onde é que ele está? Nino, onde está? Veja, Sr. Lugani. Oh, meu Deus, não! Ele... Nino... Não me toque. Nino, o que posso fazer? Me mate. Danny, você pode fazer não. Isso. Não. Faça você. Marco.
Marco! Me mate! Me mate! Dino, perdoe-me! Por favor, Deus, me perdoe! Preste atenção, Garrett. O plano permanece o mesmo. Junte todos para que a gente possa pegar eles de uma vez. Seja discreto, sem barulho, sem exagero. E você acabou eliminando alguns. Vejamos, acho que foram uns 6. Não. 7. É, 7. E estou furioso. Mas que droga, Garrett. Eu estou te aborrecendo? Sabia que houve um tempo em que eles podiam andar? Como? O que interessa? Qual é o seu problema? Nenhum. Alguma coisa do Delany? Não, e ele não nos interessa agora. E quanto a Lugani e Lacombe? O que tem eles? Quando é que você vai conseguir juntar os dois? Calma. Só tem 2 anos. Olhe. Sabia que... Às vezes você me deixa irritado. Vem cá. Isso, sim. Coisinha linda. Eu não tenho que pedir nada. Eu mando. Ouviu bem? Eu mando. Aqueles desgraçados estão invadindo meu território. Não precisa declarar guerra a Lacombe. E com os iranianos no seu pé, muito menos ainda. Sabe o que houve com o último miserável que me disse isso? Hã? O legista teve que abrir o estômago dele para achar os dentes e identificá-lo. Bem, quer me dizer alguma coisa? Eu estou morrendo de medo. Não? É por isso que eu gosto de você. Não tem medo de dizer o que pensa. Espera. Olha, eu também cresci nas ruas e nunca aprendi a negociar. E essa é a única explicação que eu posso te dar. Está desculpado, Marco. Imbecil. Frigorífico Lugani. Segura aí. Essa peça é pesada, aqui. Hein? Encaixa. Cuidado. Tá bom. Vamos ver. 20, 40, 80. 17.452. Pronto. Maravilha. São quase 40 mil. E nós agradecemos a preferência. Tome seu recibo. Vê se você não perde ele, tá? Ah, é. Toma 2 ingressos para o jogo de basquete amanhã à noite. Gentileza do senhor Lugani. Bom fim de semana, gente. Vocês são bons nesse trabalho. Ah, se cuida, Bruno. Que panaca. Nós estamos adiantados. Vamos almoçar? Que tal comida chinesa? Essa. Sim, essa. Mas o que é isso? Senhores, suas armas e suas pastas no chão à sua frente. E 3 passos para trás. Vai dar para fazer isso ou está difícil? Sabe para quem trabalhamos? Se apertar o gatilho, eles vão... Pode pegar, cara. A grana não é minha. Abra o casaco devagar. Infelizmente, o seu amigo não era tão... compreensivo assim. Nós já tiramos todo o peso do seu carro. O que nos interessava realmente. Você já pode ir. Está livre. Vá devagar.
aí, da próxima vez eu te pego, hein? Pode esperar que eu te pego. Tudo bem, Bob. Próxima vez você pega ele e esfola. Ah, garoto. Tudo bem, Tigre? Tudo. Os modelos estão ficando legais. Uhum. Chegou agora? Ainda há pouco. É. Parece meio chateado. Tá tudo bem na escola? Claro. Quer suco? Não. Não, obrigado. Eu também costumava passar por maus pedaços na escola. Você? A escola foi difícil para você? Nem tanto os estudos. Outras coisas. Que tipo de coisas? Coisas de garotos. Não quer suco, não? Não, não, obrigado. E aí? Qual era o problema? Quando eu tinha a sua idade, talvez um pouco mais velho, eu frequentava um colégio no Arizona que tinha muitos garotos índios da reserva. Havia um garoto índio que não gostava de mim. E quando eu saía da escola, ele me perseguia até em casa. E o que você fazia? Havia um homem que trabalhava num posto de gasolina perto de casa. E ele me via correndo desse garoto todo dia. Finalmente eu percebi que ele não aguentava mais isso. Um dia ele me parou e me fez enfrentar o garoto. Ele disse que fugir do medo é mais doloroso do que enfrentá-lo. Sabe, ele tinha razão. E eu nunca mais fugi. Timmy, não era que o garoto não gostasse de mim. Ele nem me conhecia. Era o fato do meu cabelo ser claro demais. E dos meus olhos também. Minha pele muito branca. Diferenças que ele não gostava. Deu para entender o que eu quis dizer? Deu. Mas... E se o garoto for grandão? Desse tamanho? Deste? Vem cá, me ajuda com a mesa. Pega a outra ponta. Olha, eu vou te ensinar umas coisas bem úteis. A maioria das pessoas é destra. Assim, quando tentarem te acertar, é lógico que vão usar a mão direita, não é? Agora, se você enfrentar a pessoa assim, você fica muito vulnerável. Então, você tem que ficar de lado. Pé esquerdo assim e o pé direito assim. E as suas mãos assim. Bem assim, deixe as mãos soltas. Você se defende com essa mão. Se eu tentar te acertar com a direita, você faz isso para se defender. Isso. E você vai tentar me acertar com a mão direita. Não deve fazer assim. Não faz assim. Você tem que fazer isso. Você tenta me acertar assim, com a mão esquerda para trás. Você tem que mirar aqui. Este é o plexo solar. É onde tem que mirar. E onde dói. Então, quando eu tentar te acertar, você bloqueia e aí ataca mirando o meu plexo solar, bem aqui. Tá, tente isso. Bloqueie e esmurre. Ótimo, outra vez. Tente outra vez. Tem que me acertar aqui. Agora bloqueie e esmurre. Isso mesmo, muito bom. É isso que você tem que fazer. Thank you.
Quando eu te chamar de tigre, vai ser pra valer, hein? Eu interrompi alguma coisa? Oi. Oi. Sou Christine. E eu sou Tim. É melhor ir pra casa, Tim. É. Acho que mamãe deve estar chegando. Tim, treinamos mais depois, sim? Valeu, Sr. Groga. Não vou esquecer do que me ensinou. É um bom garoto. Pensei que não gostava de bons garotos. Só de grandalhões. Marco quer que você vá a Vancouver para ver Lacombe. Por que ele mudou de ideia? Dois homens mortos. Muita grana. Iranianos. E você? Por que não ligou? Ou você estava passando por aqui perto? Sabe por que eu estou aqui? E a cretinice sua dizer isso. Essa é uma opinião pessoal ou profissional? Isso interessa? De fato, não. Arrisquei a minha posição com Marco por ter essa relação com você. E você sempre me trata feito um lixo. Então é melhor parar de vir aqui. Desgraçado! Vancouver, Colômbia Britânica. Ah, Sr. Groga, eu sou Simon Nantel. O Sr. Lacombe está esperando. Ah, me permite? Claro, por que não? Me acompanhe, sim.
Senhor Grogan, não é? Eu mesmo. Representando o Sr. Lugani. Exato. Bem, Simon, eu não sinto o cheiro de orégano que nós esperávamos. Será que o Sr. Grogan atingiu um ponto mais alto do que o antropóide para quem ele trabalha? Antropóide? Marco já foi chamado de muitas coisas, mas nunca disso. E eu não vim aqui para discutir evolução. Ah, eu sei. O senhor e Marco desperdiçam recursos preciosos brigando entre si. Uma aliança seria bem mais lucrativa. Oh, um economista. Que beleza. Deviam, isso sim, tentar ampliar os seus negócios. Marco concordou em encontrá-lo em Vancouver. Se estiver interessado. Não estou. Tem mais uma coisa. Um grupo iraniano está indo para Seattle. Uma aliança agora iria impedir... É problema do Lugani. Iria impedir que eles avançassem. Isso não me diz respeito. Por que o senhor concordou em me ver? Para que pudesse levar um recado pessoal àquele porco safado. Eu mudei para o sul e vou continuar onde estou. Lugani é muito fraco para me deter. E se ele tentar, ou você, ou se os tais iranianos que mencionou resolverem vir para Vancouver, eu vou escrever pessoalmente o nome André Lacombe no túmulo de todos vocês. E cuspirei em cima. Adeus, Sr. Grogan. Não viu essa? Não é nada pessoal, mas eu não gosto de capangas. Como foi o encontro com Lacombe? Não foi exatamente um encontro. Por quê? O que houve? Oi. Oi. Quer ver o cardápio? Obrigado, eu só estou de passagem. Tá, me chame se mudar de ideia. Tudo bem. Diga, o que aconteceu? Ele disse e fez as coisas erradas. E o que isso quer dizer? Quer dizer que vou dar uma lição ao Sr. Lacombe. E espero que não seja sair por aí matando. Pode ser. O que é que você vai fazer? Vai ficar sabendo. Porcaria. Quem é você? Não interessa. O que interessa é que o Sr. Lacombe me pediu para dar um conselho a vocês. Só você? Não vejo mais ninguém aqui. O Sr. Lacombe me pediu para dizer a vocês, ratos de esgoto, que se mexerem com ele, ele vai acabar com a raça de todos vocês.
comem essa porcaria? Senta aí. É um homem morto. Não tenho medo de morrer. Você tem? Não. Alá nos protege. Então, não vai doer. Calma. Seu... Isso foi só um aviso do Sr. Lacombe. É um homem morto. Você já disse isso. Aí! Miserável! Desgraçado! Menos um. Madame Lacombe, como é bom vê-la. Simon. André, nunca discute seus negócios comigo. Eu sei que você também não pode, mas... há algo errado. Eu sinto isso. Ele parece tão distante. Até com as meninas. Não é do feitio dele. Bem, estando aqui na tranquilidade do campo, onde ele se sente seguro. E com a chegada de vocês, ele vai ficar muito bem. Ainda bem que o fim de semana começou. Eu pensei que não começaria nunca. Oh, André, parece cansado. E prometeu que nós faríamos compras. Num momento de fraqueza. As compras podem esperar. O que acha? Por mim, tudo bem. Mas vai ter que falar com elas. Estou perdido. Está combinado. Eu volto logo. Quero fazer isso enquanto estou inspirado. Venham, meninas. Simon, agora eu preciso de isolamento. Avise isso aos seguranças. Mantenham distância, porém não o percam de vista.
Jack? Você está aí? O quê? Senhor Lacombe, olhe para cima, senhor Lacombe. Veja. Por favor. Meu Deus, por favor. Isso foi só um aviso, senhor Lacombe. Meu Deus, o que houve? Chame Seattle. Chame Lugani. O que vai fazer? Se esconder atrás dele, covarde? Tá legal. Esfola ele, Bob. O que você decidir está bem para mim. Manda ver, Bob. Só escorreguei, otário. Agora eu vou arrebentar tua cara. Tá legal. Chega. Isso, calma. Miserável. Calma. Agora façam as pazes. Vamos? Que é com você, hein? Não aprendeu nada, é? Você briga feito marica? O que é com você, seu frouxo? Seu frouxo! Passa pra dentro! Entra! Você vai ver agora! Vamos entrar. Peraí! Calaço, seu frouxo! Eu tenho vergonha de você! Seu mariquinha! Frouxo! Cala essa boca! Não me responda! Tá legal. O que é que você quer, amigo de negro? Ah.
Entende? Alô? Danny, preciso ver você. Aconteceu uma coisa e é muito importante. Eu não posso falar por telefone. Estarei em sua casa em meia hora. Eu estou indo. Christine! Rapaz, estava esperando outra pessoa, não é? Estava. Bem, esse é o nosso problema. Encanamento errado. Este cara tem ou não tem senso de humor? É, Danny, você está comigo há 2 anos, certo? É a primeira vez que venho aqui. E o que veio fazer aqui, Marco? Queria saber como você vive. Parece que estou te pagando pouco, não é? Talvez um pequeno aumento, não é, Danny? A garota está atrasada. Coisa de mulher. É. Mulheres são uma parada. O que acha de um prato de massas e vinho, é? Que tal almoçar conosco? É melhor eu esperar aqui, caso ela apareça. Que se dane! Não pode ficar dando cartaz para esse tipo de mulher. Da próxima vez, ela aprende. Venha. Pegue o casaco, vamos logo. Eu estou morrendo de fome. Senhor Grogan, está em casa? Me ajuda aqui, por favor. Grogan, a vida é cheia de surpresas, não? Está vendo o pontinho vermelho sobre o coração dele? Quero que olhe para o meu amigo iraniano, que está lá no telhado. Não tem erro. Legal, não é? Eles trabalham para mim. E o seu patrão, o Marco?
Nós estamos juntos. Ele tem um encontro marcado com o Lacombe. E nós temos planos para o Lacombe também. Você enganou o Marco, amigo. E eu usei o passado. Ele queria estourar os seus miolos. Mas eu disse não. Eu fiz a cabeça dele. Sabe por quê? Porque você é muito bonzinho. É, sou. Não, não. Não sou como você, garoto. Eu só achei que te devia uma pelo que aconteceu. Aquilo não foi um caso pessoal, sabia? Mas acontece que eu tomei como pessoal. Olha, eu realmente não dou a mínima pra isso, seu idiota. Isso é com você. Também pedi ao Marco que lhe desse 12 horas pra sair da cidade. Mas depois desse tempo, você é todo meu. Entendeu? Bom, garoto. Você estava no lugar certo, mas na hora errada. É, o pirralho ficou se borrando de medo. E o pior é que ele ainda está morrendo de medo. Tá legal, idiota. Acho que eu já vou indo nessa. Bom, meu amigo, você tem 12 horas. O que é isso? Foi eu que fiz. Sabe, você é o desgraçado mais sortudo que eu conheço. Levanta aí! Vai. É, você tem dado sorte, meu amigo. Mas o que você pensa que é, hein, cara? Deixa pra cá. Eu quero ver você salvar ele, seu miserável. Se deu mal, cowboy. Otário. Vai, vamos lá. Dá-lhe. Espera aí. Devagar. Agora. Isso. Isso, vai. Vai. Lamento pelo garoto, mas ele vai sobreviver. Eu quero umas informações de você, Chalmers. Quais? Sabiam que Delan estava aqui? É, sabíamos. E que ele tinha se juntado aos iranianos? Também sabíamos. Por que não me contou? Poderia fazer uma besteira e acabaria estragando as coisas. Tem razão sobre uma coisa. Para mim é pessoal. Não me atrapalhe mais, ou vai se tornar meu inimigo. Vou te tratar do mesmo modo. Por favor, o quarto de Tim Murphy.
Eu sinto muito, Jim. Sinto não ter passado mais tempo com você. Tudo bem, mamãe. Eu achava que quanto mais eu trabalhasse, melhor seria para nós. Eu estou com medo. A conta do hospital. Não se preocupe, mãe. Aprendi a enfrentar o meu medo. E eu não quero que tenha medo. Devíamos tomar um vinho para celebrar essa ocasião. Chianti, eu estou certo de que apreciaria, Sr. Lugani. Não, Sr. Lacombe. Na verdade, eu prefiro o champanhe francês. Que surpresa! Desenvolveu um senso de humor desde o nosso último encontro. E quanto ao seu autocontrole? Só quando necessário. Eu quero que saiba que não estava ansioso por esse encontro. Não temos que brindar, apenas trabalhar juntos. E sendo assim, eu estou preparado para juntar nossos fornecedores do Extremo Oriente e trabalharmos juntos para eliminar a interferência iraniana. Feito. Tenha a minha palavra. O nosso pessoal cuidará dos detalhes. E André, ao contrário de você, eu estava ansioso por esse encontro. Devia ter trazido mais gente. Eu sinto alguma coisa no ar. Ele não fará nada. Estou em meu território. Tá. Agora. Adeus, trouxa. Por que tanta pressa? O que está fazendo? La Rosti Tabarnak. Que? Meu Deus! É uma cilada! O resto do meu pessoal está a postos? Tudo está em ordem, Sr. Lugani. Delany! Tudo saiu como planejado. Ótimo plano. E você esperava o quê? Meu Deus! Thank you.
que esse é o fim do Sr. Lacombe e companhia. Fizeram um bom trabalho. Ora, você esperava o quê? Sr. Lugani! É uma cilada! Sr. Lugani! Maldito! E o meu pessoal? Eu não sei. Oh, gorducho. É isso que você quer? Achou que eu seria burro a ponto de não achar esses caras escondidos aqui, é? Arrivederci, imbecil. Não, não! Minha Nossa Senhora. Isso é o que eu chamo de dedicação, não é? Desgraçado! Menos um bandido no mundo. Vamos dar o fora daqui! Eu não tenho medo de morrer. Você tem? Acho que não. E aí, garotão? Onde é que você está se escondendo? Por que não vem aqui em cima? Ô, otário! Você ficou surdo, é? Olha só! Por que não sobe e a gente conversa? Somos só você e eu agora, Del. Peraí, qual é? Que tal uma parceria? O que você acha? Ah, nós podemos dominar todo esse território. Você e eu. Hã? Eu creio que não, Del. É que eu não quero mais saber de parcerias. Mas agradeço a oferta. Está ficando frouxo, Del. Acho que é por causa da boa vida. É, até agora. Bom, golpe baixo, né? Ainda bem que gostou. Foi divertido.
Ei, tudo bem? Ah, a propósito. O garoto vai ficar bom. Seu infeliz! Agora você sabe o que é se borrar de medo. Não é uma sensação muito agradável. Vamos lá, gente. Todo mundo, rápido. Vai lá. Vai. Fiquem aqui. Eu não te atrapalhei. Agora já chega disso. Acabou. É. Tá quase. Mas como assim? Está quase. Volte aqui. Grogan. Santo Deus, Grogan. Nós o queríamos vivo. A vida é assim.